Todo mundo precisa de terapia? Eu sou Gabi, esse é o nosso gabinete e o vídeo de hoje é sobre essa pergunta e também em quais momentos a gente deveria procurar um terapeuta então. Minha resposta é não, que nem todo mundo vai precisar de terapia, mas quando então procurar, né? Quando então é sinal de que estamos precisando? Todos nós temos as nossas zonas de fraqueza, todos nós temos as nossas dificuldades e a gente vai construindo recursos para lidar com essas dificuldades. O que acontece é que às vezes no nosso cotidiano a gente tem pontos de dificuldades que vão se tornando grandes, né? Que vão se costurando e se amarrando com outros pontos de sofrimento. E aí então a terapia se torna muito importante para a gente conseguir destruir esses pontinhos, né, ou enfraquecer esses pontinhos de dificuldade e então impossibilitar que eles ganhem força, né, conseguir ir construindo recursos para que esses pontinhos então não cresçam, né, não ganhem força. Às vezes a gente vai dando conta de fazer isso sozinho, mas às vezes então a gente vai precisar de ajuda de alguém para olhar aquela situação de fora, né, para nos ajudar a ampliar as possibilidades de entender uma mesma história, de contar uma mesma história, de entender uma situação. Quando então a gente vai precisar de terapia? Quando a gente se percebe em repetição, num movimento repetitivo, quando a gente se percebe então existencialmente sem novidade, quando a gente vai então se engessando, né, quando a gente vai, então, esgotando os nossos recursos para lidar com determinadas situações. Eu aproveito para dizer que é muito comum as pessoas esperarem, então, né, situações muito extremas e delicadas para ir fazer uma avaliação, para ir para procurar, de fato, a terapia. Então, a minha orientação para você é procure. Se você não precisar, se permita avaliar isso junto da terapeuta, se permita avaliar isso, né, tendo ido contar a sua história em voz alta, tendo ido para um lugar específico para você fazer uma autorreflexão com a ajuda de alguém. Porque se a gente também está num movimento de autorreflexão solitariamente, a gente também começa a conversar de um mesmo jeito, né, de um mesmo ponto. Então, quando eu tô com outro, e aí a alteridade é justamente isso, né, a alteridade é um encontro em que é impossível a gente não se afetar. Isso é a alteridade, né, nos encontrarmos com o outro que, de uma forma impossível, se torna impossível a gente não se afetar. E aí a gente vai obrigatoriamente acontecer de uma forma diferente, né, daquela que a gente estava acontecendo. Então, a minha orientação é procure terapia antes de que uma determinada situação se agrave. A gente tem falado muito sobre a saúde do corpo e precisamos falar em estratégias de saúde mental. E quero deixar essa observação para você. Todos nós temos as nossas zonas de fraqueza e é muito importante a gente avaliar se a gente não lida de uma forma repetitiva, cronificada com essa zona de fraqueza, né? Então, deixa o seu like aqui, se inscreva no canal, vamos fazer esse vídeo chegar a mais pessoas. Um beijão em todo mundo, a gente se vê no próximo. Tchau, tchau. Satisfação pelo clique, fique à vontade, critique. Então só correr. Tamo aguardando o convite.